Aqui no Music Club Studio, um inglês bonito. Fender Precision 2005. Eu amei esse baixo demais. Ele é lindo. Gay! Esse baixo é uma maravilha. E ainda tem um elemento surpresa aqui que eu acabei de apertar. Não sei se ninguém reparou. Ele tá brilhando muito. Não sei se vai dar pra reparar no vídeo, mas ele tá tipo. Sabe aquela coisa que quando você chega na loja, você bate o olho e você fica tendo vontade de chorar? É tipo isso. Então vamos lá, esse teste vai ser rápido, porque Precision, o nível de controle é bem básico, o que vale nele é o peso, né? A qualidade. Então vamos lá, vou deixar aqui o volume aberto, captação toda aberta e o elemento surpresa desativado. Vai acontecer no desafio dos 2.000 inscritos. Desafio dos 2.000 inscritos. No de 2.000 eu vou dançar, eu vou gravar um vídeo dançando. Então se você quer ver essa miséria acontecer, clica aqui em se inscrever, compartilha e pede para todos os seus amigos se inscreverem. Isso aí, a gente espera que vocês tenham gostado, se inscreva e se você quiser conhecer esse estúdio aqui, eu vou deixar os contatos aqui na descrição. Então valeu galera, até a próxima.